Liderança máximo karatê do Timor-Leste, Husu CZD, oferece ginásio de esporto dele ba karatê halau atividade. Ginásio de esporto dele é um único fato, na bem multifunção ba atividade desportivo, usi moralidade oioe. Fato é, o governo e o secretário de Estado Juventude no desporto prepara a tu Federação Sira pela fori halau atividade desportivo. Tamane presidente da Federação Karate do Timor-Leste, o secretário de Estado de Juventude e Desporto, oferece ginásio de esporto dele para karate e halo atividades. Tama Federação Sira utiliza Fatin Seluk precisa osan atualuga. Liderança máximo karate do Timor-Leste, Filomena Rosu Hatolia Hirakne, e a intervenção paralisação do campeonato, deve organizar o Sissotokan Karate do Internacional of Federation Timor-Leste para HAT, e a Salão Carosa Has Laran Dili fim de semana. Ami akar katua dari tapi ya dia buang mau apa presiden sebagai representasi direkturan bahwa ami mau sekarang se wajib lagi MP nama perwakilan ami mau putih bukan ya ami mau belhalo parti mau sih lagi MP kelarang putih belhalawan ya tidak hasil ini tidak hasil ya mau harus itu lagi. Ami akar akar kue di sini keras nanti bisa selu para bela hawa ini nih aktivitas yang sini aktivitas yang sini uza gedung yang sini ini mus presisi hosa medule yang ini hatu helaba filuminus GPN uza baik dahulu. Enquanto representante secretário Estado de Juventude no Desporto, Maria Luísa Monteiro, hatan imediata no husu disculpa, tam atualmente fatin ginásio dili e hara proses manutenção no wanjira armata, maka karatero no Federação de Esportes Sirahotu, bele uza ho di halo atividades. Atualmente ele quer primeiro husu disculpa para a federação, pedir nos usa fatin ginásio, mas bem fazer que a ginásio foi de dar o quinta e evento bom, para dar a também maka halo reabilitação total para ir ginásio milagre. Então, foi maka se a companhia se a halo vai ir a dia, também maka a pegadil e a filiar de gene, lá consegue realizar ir a ginásio. Mas bem, bater boi, e também ele é a hora ginásio, lá hoje para modalidades de selo, mas bem, pegadil most prioridade ir a ginásio. E a Soren Seluk, atual diretora nacional de esporto alta de competição no MOS, representa a CZD. Reconhece atividades campeonato sotocanian, lá retan apoio orçamento do governo, mas bem, e a iniciativa RASIC organiza campeonato de. Sa exemplar para a Federação Tolunulosin Hat Seluk, atuban atituir e a futuro. Fique maneira, Vasco Alves, reportagem desportivas. Atu retan informação factuais no atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social Siraseluk.